round 1, lutem! Agora, sinta a fúria do mar polar em pulso azul. Sinta o terror das minhas garras e presas. Morra na chama da hora. Tome isso! Aurora Boreal! Nocaute! Round 2, lutem! Ainda não terminei. Agora, sinta a fúria do mar polar em pulso azul. Sinta o terror das minhas garras e presas. Nocaute. Último round. Lutem. Vencedor! Agora você entende o poder de... Eu baixei a guarda.